Olá, muito bom dia para você que está aqui ligadinho na TV Mar. Seja bem-vindo, muito obrigada pela sua companhia. Você que está agora aqui nos acompanhando, né? Pelo canal 525 da Net Claro, pelo portal GazetaWeb.com ou ainda pelo nosso aplicativo da TV Mar. E olha só, hoje aqui no nosso programa, pessoal, nós vamos falar sobre facite e esporão. Você sabe qual que seria a diferença entre essas duas doenças? Não? Então já nós vamos falar muito mais sobre elas e te explicar, tá joia? Também ainda hoje aqui nós vamos falar sobre hospitalidade, a arte de receber bem. Isso está sendo uma aposta, tá certo? No setor do turismo. Nós também vamos falar sobre isso já. E ainda também, hoje é segunda-feira e tem sim Papo de Segunda com Nielke Nóbrega, nossa querida psicóloga. E hoje, pessoal, nós estamos com um tema muito interessante. Dependência tecnológica. E aí, você é dependente? Você conseguiria ficar uma hora distante aí da tecnologia? Já se fez essa pergunta, não? Então já nós vamos te ajudar aí a fazer esse questionamento. Muita coisa boa, como sempre, eu conto com você. Então não sai daí, porque o Bem Assim está começando agora. Oral Unique. Cada sorriso é único. Muito bom dia para você que tá aqui, ó, ligadinho na TV Mar. Seja muito bem-vindo. Brigadão aí pela sua companhia, você que está nos assistindo, nos acompanhando. Seja aqui, né, diretamente da capital, Maceió, do nosso estado Alagoas, como também do nosso exterior. Muito, muito, muito obrigada. Um grande beijo para cada um de vocês. É sempre maravilhoso começar a semana com vocês e saber que vocês estão aí, ó, do outro lado dessa telinha, aqui juntinho com a gente. E agora, pra gente começar o nosso programa, nós vamos falar sobre facite e esporão. Antes da gente entrar no nosso primeiro tema, lembrando, tava até esquecida, mas eu lembrei agora, tá? Que você, isso mesmo, diretor, que você também consegue nos acompanhar aqui, ó, pelas redes sociais. Nós estamos nas principais plataformas digitais. Lá no YouTube, a gente, né, coloca todos os nossos conteúdos. Então, todas as entrevistas estão disponíveis aqui, tá? Pra você no nosso YouTube. Também estamos lá no Instagram, no Facebook e no Twitter, que é onde a gente mostra um pouquinho dos nossos bastidores. Se você quiser acompanhar, então, vem com a gente. Agora sim, vamos embora começar falando sobre o nosso primeiro assunto, que é facite e esporão. E sobre esse assunto eu converso agora aqui no estúdio com Gustavo Palmieri, ele que é fisioterapeuta. Seja bem-vindo, muito obrigada pela sua presença bom aqui dia, com a gente. Eu que agradeço mais uma vez estar aqui presente com vocês. Sempre muito bom. Vamos começar então falando sobre esse assunto. Eu queria começar, Gustavo, entendendo o que é a facite. Vamos começar pela facite. O que é que é? Confunde-se muito, pensa-se que são duas coisas iguais, né? Duas situações iguais. Sendo que facite plantar, como o próprio nome indica, as ites, né, são processos inflamatórios, né? Sim. Então, facite plantar é uma inflamação da fáscia que reveste toda parte do assoalho do pé. Ele vai do calcânio, desse ossozinho do calcanhar, até o peito do pé. Então, é facite plantar. É um processo inflamatório desse tecido conjuntivo. Sei. Já o esporão é uma proeminência, como se fosse uma espícula óssea, ou seja, é muito conhecido. Quando tá na coluna, essa espículazinha é conhecido como? Como bico de papagaio. Ah, Que o termo técnico seria osteófitos. Uhum. Se ele for na região do osso calcâneo, sim, vai ser um esporão de calcâneo. Okay. É um osteófito na região do osso calcâneo. O que que vai causar esse processo inflamatório? Bom, a pessoa que passa muito tempo em pé, idosos, né, que tem geralmente um público-alvo, por volta mais ou menos dos 40 aos 60, 70 anos de idade. Uhum. Então, são pessoas que passaram muito tempo em pé, que fizeram uso de calçados inadequados, fizeram esforços além do limite. Por exemplo, a atividade física, ela é benéfica? É benéfica. Sim. Sendo que se você fizer de uma forma exacerbada
com um calçado que não seja o adequado, sim, pode causar esse processo inflamatório. Certo. E tem tratamento? Acho que essa é a grande pergunta, né, de muitas pessoas. Tratamento tem sim, com certeza tem. Bom, agora tem os estágiozinhos, né? Ah, tá. Então tem níveis. É, tem níveis. Porque, por exemplo, é como se o esporão, ele fosse não é exatamente assim, mas ele pode ser conhecido como a evolução dessa fascite. Ah, porque esse tecido conjuntivo que reveste o pé inflamado, esse processo inflamatório, se eu não tratar, porque inicialmente com compressas de gelo, compressas de gelo são fundamentais e todo mundo tem em casa para fazer esse usozinho. Se lançar a mão da parte da fisioterapia, pode-se usar ultrassom, o aparelho de ultrassom, que ele vai aumentar a irrigação desse tecido. Consequentemente, ele capta nutrientes para eliminar esse processo inflamatório, essa agressão ao tecido, assim como os alongamentos. Porque a partir do momento que eu faço o alongamento, esse tecido que está rígido lá, inflamado, ele começa a relaxar. E aí sim, aí eu posso lançar a mão do ultrassom, dos alongamentos e também da parte do gelo que todo mundo tem em casa. Quando esse processo inflamatório cronifica, aí que vem o esporão, aí já é uma situação mais delicada, né? Porque esse esporão, em último caso, depois de você ter feito todos os recursos, é que se vai fazer uma exerese, ou seja, uma retirada desse esporão pela parte cirúrgica. Okay. Mas antes, se usa um aparelhozinho muito, muito, com a eficácia tremenda, principalmente no que se fala de esporão, são as ondas de choque. Uhum. Essas ondas de choque, elas promovem uma renovação tecidual, desse tecido conjuntivo. Ok, a gente tem até algumas imagens aí para explicar melhor para vocês que estão nos acompanhando sobre a fascite e o esporão. Vamos começar pela fascite? Eu acredito que é outra imagem para ficar melhor para o Gustavo explicar para a gente. Esse daí, na verdade, seria o sinal do esporão já, tá, né? Tá, sim. Você pode ver que o calcânio, que é o maior osso do pé, ele deveria estar com a superfície extremamente lisinha, entendeu? Sim. Mas como ele tem um processo inflamatório, aí, consequentemente, tem um depósito de cálcio, de sais de cálcio que começa a impregnar. É como se fossem aquelas estalactites de geleiras. Sim, não sim. Fica a aguinha gotejando ali o tempo todo e não forma um alfinetezinho, né? Uhum. Pronto, é exatamente isso daí. Isso daí são depósitos de sais de cálcio que acaba formando o esporão. E esse esporão, ele além dele causar a própria dor, né, na região dos pés, principalmente as pessoas quando, assim que acordam, né, e tá com aquela musculatura ainda fria, ele fica irritando esse tecido conjuntivo, causando muitas dores. Nossa, aí tem a outra imagem que é mostrando sobre a face. Vamos ver aí, olha aí, ó. Pronto, esse tecidozinho, que é o tecido conjuntivozinho, ó, ele vem do osso calcâneo até a região do peito do pé, que é onde ele vai, é uma aponeurose plantar. Sim. Uma aponeurose plantar é um tecido mais fortalecido, né? Agora, ele interessante que ele é pouco irrigado, ou seja, essa questão do pé, as pessoas têm que ter muito cuidado da saúde do pé, porque o pé, ele tem uma irrigação diferentemente da face. Sim. Por exemplo, tudo que você tiver na face, muito facilmente ele é cicatrizado. Nos pés é diferente isso daí. Essa irrigação, por ser pouca, né, por ser uma irrigação meio que pobre, ele começa a ter muita toxina. Esse processo inflamatório, ele é cada vez mais lento. Então, provoca essa inflamação do tecido, que causa dor, né? Uma área de dor. Muito bem. A presença do esporão significa necessariamente que vai ter sintomas de dor ou não? Olha só, pensa assim, num tecidozinho, e pensa um alfinete, uma agulhazinha, o tempo todo pinçando, provavelmente vai causar dor, né? Sim. Então, essa dor tem graus diferentes, dependendo do quê? Do tamanho do esporão. Uhum. Os esporões, eles têm tamanhos diferentes. Se ele for um esporão de uma dimensão maior, aí sim vai causar uma forte dor. Sim. Se ele for um pequenininho, tem condições de você, por exemplo, lançar mão de tratamentos mais conservadores, né? Como aplicação de gelo, que todo mundo tem em casa, e aí ele tenta
fazer também com a liberação, né, que a gente faz uma liberaçãozinha dessas faciezinhas, até pro, com o próprio polegar, para distensionar e alongar essa região, assim eles, a pessoa consegue levar uma vida, né, sem, uhum, sem grandes problemas. E como é que a fisioterapia ela pode ser uma grande aliada aí nesses casos para tentar, né, trazer ali um sintoma mais ameno? Primeiramente, eu gostaria de fazer uma observação do seguinte, as pessoas elas se preocupam muito com todos os outros tipos de saúde, né? Sim. Por exemplo, sente uma dor e esquece meio, deixa aqui o pé de lado. Por exemplo, se eu tiver no consultório 10 pacientes, 9 são mulheres. Assim, se você olhar, os homens, eles habitualmente usam sapato... calçados mais confortáveis. Sim. Né? Usam um sapato mais confortável, usam tênis, né? Que isso daí diminui esse impacto. E as mulheres não. Elas usam muitos sapatos altos e principalmente o seguinte, muitas delas não se preocupam com o conforto do pé. Acabam, né? Ali colocando esse pé em algumas situações que são desnecessárias. Eu costumo dizer o seguinte, quando tiver numa loja que tiver um monte de mulher junto, procurando sandália, tenha muito cuidado. Porque muitos desses calçados são uma superfície muito dura. Sim. Ou seja, a orientação que eu dou é que elas procurem uns sapatos mais acolchoados, né? Uhum. E não tão altos, né? Não passe muito tempo com esses calçados muito altos. A fisioterapia, ela é ele atua muito, muito forte, principalmente para tentar, de uma maneira, de evitar esse processo cirúrgico, porque uma cirurgia de um esporão, ela é de uma cicatrização muito, muito demorada, porque, como eu falei, ele já, por si só, todo o processo inflamatório doloroso, álgico, né, que tem nos pés, sim, ele já tendenciosamente, ele já é mais lento. Imagina se eu fizer uma cirurgia onde o processo irrigatório é deficitário, então a cicatrização vai ser extremamente demorada, podendo levar dores neuropáticas, né, que atinge a parte de inervação, então causam dores muito fortes. Então, a fisioterapia ela atua de uma forma a evitar esse tratamento mais invasivo, né, esse tratamento cirúrgico, onde eu vou lançar mão de uma terapia, onde eu vou visar... principalmente desinflamar essa área e distensionar, porque o grande fator importante aí vai ser alongamento. Esse próprio alongamento a pessoa pode fazer em casa. Por exemplo, você pode tá sentadinho no chão e com as perninhas esticadas, coloca uma toalha e já alonga, né, na região do peito do pé, né? Puxando, mantém esse alongamento por uns 40 segundos. Isso daí repete umas 3 a 4 vezes por dia, pode-se fazer. E as pessoas também que têm uns batentezinhos em casa também, pode colocar metade dos pés na superfície e deixar que o calcanhar desça levemente até manter ele alongado. Sim. Isso daí vai ser uma grande... ajudar demais para evitar esse a surgimento até do próprio esporão. Olha, tá vendo? Então, com exercícios que você pode até fazer em casa, um aumento assim... Terminei aqui de tomar banho, já pega a toalha, né? Já vai ali se alongar. Depois você pode pegar algum batentezinho, alguma superfície que seja, né? Tem aí um nível, né, diferente, e também pode acabar alongando o seu calcanhar. Tudo isso pode acabar te ajudando a prevenir. Porque eu acho que isso que é o melhor, né, Gustavo? Isso. É a prevenção, né? Isso. Notou que passou muito tempo, né? Fez muito uso. Por exemplo, as pessoas, principalmente que trabalham muito em negócio de comercial, essas, sim, coisas, nessas, né, atividades assim. Até atletas, né, que passam, correm maratonas, essas coisas, eles precisam ter aquela fase de recuperação, né? E essa fase de recuperação consiste principalmente, né, na aplicação de gelo, que ele é um potente anti-inflamatório. Se a pessoa tiver alergia ao gelo, não tem como fazer uso do gelo, mas pode lançar mão também de compressas mornas, uhum, né? Isso daí vai relaxar também a musculatura. Com toda certeza. Vamos então reforçar as principais dicas quando a gente fala de esporão e fascite. Isso, fascite e esporão, quais são as principais dicas? Primeiro, a primeira orientação é a seguinte, consciência de fazer uso de bons calçados. Ok. Evitar um estresse
demasiado na região dos pés. Seja praticando atividade física, seja ficando muito tempo em pé. Aconselho também aquelas pessoas que já têm o esporão não ficar andando descalço, né? Porque aquele impactozinho, alguns pés, alguns formatos de pés, eles têm uma predisposição maior. Por exemplo, aqueles pés que são muito cavos, a cava é muito grande, ou então que eles são planos, são chamados pés chatos. Esses daí são mais predisponentes a ter o esporão e a fascite plantar. Então, lançar mão de alongamentos, o uso do gelo, né, para aqueles que não são alérgicos, ou de calor para aqueles que têm uma facilidade maior. E também o bom uso de calçados, né? Calçados adequados, ortopédicos ou não, mas que eles tenham, sim, um conforto e não estresse o seu pé, né? Então, a gente tem que muito que se preocupar com a saúde dos pés, que muitas vezes eles são esquecidos, né? Uhum. Então, isso daí é de suma importância, até porque quando chega a fase de esporão, remediar é muito difícil. É difícil. Então, quem quiser mais dicas, quem quiser acompanhar você, tirar outras dúvidas, como é que pode fazer, hein, Gustavo? Tem o Instagram, que é @gustavopalmieri.br. Pode entrar em contato. Então, Gustavo Palmieri, você pode correr lá no Instagram agora e acompanhar o perfil dele e tirar alguma dúvida caso você tenha ficado. Gustavo, muito obrigada mais uma vez pela sua presença. Eu que agradeço, Mara. Parabéns pelo trabalho e até a próxima. Muito obrigado. Então, bom dia. Bom dia a todos. Você que está aqui ligadinho com a gente não vai sair daí, ainda tem coisa para rolar aqui no programa. Daqui a pouco estou de volta.